babai. Tô com sono, não dormi aí. TRG 21. O Troy é doidão, filho. O Troy chega do trabalho. Onde você falou delicado? Não, vou dormir não. Né? Senão não vai dar tempo de jogar no Betita. Tô bom. Que você quer, mano? Que você quer? Você quer papar já? Blindão. Caralho. Aí, sabe o que podia vir, mano? Tá... A gente podia inventar a K-Dragon Golem Tax. Tem MMM, não tem, mano? Tem. A gente podia fazer AK. Papai põe. Corre, Beto! Você quer ver Peppa Pig? Esse aqui tá negro na rampa, velho. Peppa Pig, você quer ver? O que estão jogando? Toma. PD de pistola. Eu tô roletando aqui. Ah, quer que eu faça? Você tem certeza? Ah, vocês estão naquele mapa ainda? Assim, é ele, né, velho? Peguei esse do cara. M4 comando. Eu vi com o Patati ou com o Patatá, você dormiu? É o pânico. Cadê? Vai sacar o Cátia? Não. Pô, da hora. Minha tá com o meu ex? Ô, Andy. Oi. Lembra minha conta que tava bronze? Sim. Tá, ouro aqui mesmo, que nem sei, mas... Peraí. Olha, cara. Ah, ouro 5. Aí sim, hein. Já? Rapidinho. É, praça, rapidinho, sobe. Anaconda Negra em cima, primeira vez, velho. Ô, vai ganhar. Bom, eu vou aquecer a mira aqui na camper na praça. Depois, se alguém quiser ir beta, é nóis. Beleza, dá tempo dele ir beta. Demorou, só tô jogando uma ranqueada aqui. Camp, cadê ele? Aquecer a mira. B. Beleza. Tá no B? O cara uma arma muito apelona, velho. Qual que é? Pereta. Ganhou! Aê, boa, moleque! Tá bom. Não é na conta Black, mas tá valendo, moleque. Aê, caralho. Só vai! Só vai! Salve pra rapaziada do clã aí, ó. Troia, Catri, Ferreira, o Vitinho. Quem mais tá aí? Renan. Pro Renan. Tamo junto, mano. Salve pro Zé, não, já sabe, hein? ZP premiado é com Zé Louco, só vai. TS na descrição. Vai, Renan. Aí sim, Isaac. Moleque. Caraca, agora me senti famoso agora. Que lindo, rapaz. Pô, falta 3 caixas, velho. Ganhei quase acabando, você tá maluco. Já rendeu. Tá bom demais, mano.